vai estar falando aí de pulverização. Beleza? A gente vai estar falando de pulverização do mamão. Quando começar, como fazer a sua primeira pulverização cruzada no seu mamão? Quando você deve começar a pulverizar cruzado no mamão? Mas para você aí que não sabe o que é pulverização cruzada, você que não trabalha com mamão, talvez você trabalha com café, laranja, enfim, essa pulverização não é só para mamão, você vai poder usar ela em diversas culturas. Mas antes de maiores informações, vai deixando aí aquele like, beleza? Solta o dedão no like aí, deixa o seu joinha. Aproveita aí se você não é inscrito para se inscrever aí no canal e também ativar o sininho das notificações, beleza, galera? Segue nós também lá no Instagram, porque, galera, como eu não trago vídeo todo dia para vocês aqui no YouTube, mas vocês conseguem acompanhar de pertinho tudo que tá acontecendo no meu dia a dia. Lá no meu Instagram também tem muitas dicas. Então todo dia eu tô postando infinidade de coisas lá para vocês, beleza? Então segue lá também no Instagram e bora deixar de papo e vem pra vinheta. É isso aí, galera, vamos falar aí de pulverização, mas antes de eu explicar, de eu mostrar todo o conteúdo pra vocês, deixa eu mandar aquele salve especial pra dois moleques bacana demais, pra dois caras muito top, que é o Giovanni Almeida. Salve, Giovanni, tamo junto, meu filho. É nóis, Giovanni aí, galera, acompanhando o canal sempre, postou o vídeo, Giovanni tá lá dentro assistindo e deixando aquele like. Sandro Júnior, esse é o cara, boa, moleque! Nossa amiga aí, Sandro Júnior, também, sempre ajudando a gente no canal aí. Salve, Sandrão! É nóis, meu filho! É isso, galera, acho que eu esqueci de trazer de novo a lista da galera, mas era só esses dois aí, Giovanni Almeida e Sandro Júnior. Valeu, meus amigos, brigadão pela força aí no canal, beleza? Então agora, bora pra nossa pulverização, estamos subindo aí, chegando aí na roça. Agora, e como é que vai funcionar esse esquema dessa pulverização cruzada? Eu vou explicar para vocês, eu vou descer aqui do trator e explicar para vocês. E é isso aí, galera, já estamos aqui dentro da roça, já deixa eu dar uma ajeitada aqui no cabelo aqui, pá. Já estamos aqui dentro da roça e eu vou falar para vocês quando que vocês devem começar a fazer essa pulverização cruzada e como que é feita essa pulverização cruzada, mas eu decidi que eu não vou falar agora. Vou deixar lá pro final do vídeo, beleza? Lá no final do dia, vídeo eu vou dar essas dicasinhas. Quando que você deve começar, como que você vai fazer essa pulverização cruzada. E agora, galera, vocês vão acompanhar aí como é, que tá ficando nossa pulverização. Tamo aí no mamãozinho aí, ó. Esse mamão aqui já tá feita a sexagem. Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês. Ó, mamão já tá com o quê? Eu tenho 1,70m, ele tá um palmo pra cima de mim, ou mais, uns 2 metros de altura, né? Então, ó, já tem alguns frutos, ó. Como é que tá top nosso mamãozinho? Ácaro pegou o bichinho aí, ó. Deu trabalho pra controlar esse ácaro, viu? Deu trabalho, mas graças a Deus controlou. E agora nós vamos fazer uma pulverização aqui pra pinta preta, galera. Porque você deve estar me perguntando aí, a pulverização cruzada, mas que é isso? Por quê? Como? Essa pulverização cruzada, galera, é muito usada aqui na minha região e por mim no controle de pinta preta, né? No fungicida, certo? Então, toda vez que eu vou fazer fungicida, que eu vou fazer pinta preta, galera que trabalha com mamão aí sabe o que é a pinta preta, que é um fungo, eu trabalho fazendo a pulverização cruzada que a gente chama aqui, beleza? Então toda vez que eu vou fazer pinta preta, eu trabalho pulverizando cruzado. Ah, Lucas, mas só pode ou só deve fazer com pinta preta? Não, você pode também usar para fazer no, se for um acaricida, um adubo foliar, enfim. Mas eu particularmente só uso para fungo, para pinta preta. Uso para fazer, para pulverizar quando é acaricida também, mas quando a lavoura está muito atacada de ácaro, igual vocês podem ver aí, ó, ácaro pegou a bicha, entrou rasgando, né? Então aqui eu fiz umas pulverização cruzada, porque no meu ponto de vista, a pulverização cruzada eu consigo cobrir melhor a planta, beleza? Fazer um esquema de pulverização melhor aí, e aí para mim controlar esse ácaro que entrou pegando aqui ela aqui. Ah, Lucas, eu só posso pulverizar assim no mamão? Não, galera. Essa pulverização você consegue encaixar ela no mamão. Você consegue encaixar ela num café, por exemplo. No café tem vídeo até aí no canal eu pulverizando.
fazendo controle de conchonilha com pulverização cruzada. Então vocês puxam aí os vídeos do canal aí que tem aí. Pulverização cruzada de café aí, controle de conchonilha. Você pode usar na pimenta do reino. Se você tem aí uma laranja, uma macieira, você consegue aí, lavoura de laranja, de maçã, você consegue também usar essa pulverização cruzada. Aqui na região é muito usada por controle de pinta preta, beleza? Tem agricultores que usam em tudo, vai fazer qualquer coisa, tem que pulverizar cruzado, né? Mas eu aqui uso mais na parte da pinta preta. Então, bora lá acompanhar a pulverização. E lá no final do vídeo eu vou deixar a dica de quando você deve iniciar no seu mamão e como que é feita essa pulverização. Apesar de ter vídeo no canal aí falando como pulverizar cruzado. Depois, se vocês quiserem ver mais dicas aí, puxa aí os vídeos para trás aí que vocês vão achar muito vídeo aí de pulverização de mamão. Beleza? Então, bora lá. Aí galera, como é que tá ficando nossa pulverização? As folhas todas molhadas, as de cima, né, molhada por baixo, essas de baixo molha dos dois lados, né, tanto embaixo quanto em cima. E ó o fruto, ó o fruto todo molhadinho, ó. Ajuda nós aí, câmera. Aí, ó, fruto todo molhadinho. Olha aí, galera, como é que tá ficando top. Ó, repare que aqui nesse lado, se você olhar de lado aqui, ó, aqui tá, pegou produto em tudo, ó. Só que se eu olhar de lado, nesse lado aqui, ó, aqui já ficou com a deficiência de produto aqui, ó. Aqui já não tem tanto produto, tanta calda, igual do lado de cá, ó. E é justamente sobre isso que nós vamos falar agora, que é a pulverização cruzada, certo? Vou te falar como é que é essa pulverização cruzada agora. A galera que acompanha o canal aí já sabe como é que é, mas você que chegou aí novo aí, aproveita para se inscrever aí no canal, beleza? E deixar aquele like, que agora eu vou te ensinar como é que é feita essa pulverização cruzada. E por que dessa pulverização cruzada? É o seguinte, galera, para vocês entenderem melhor, eu tô aqui no começo da roça, tá? Última carreira aqui, ó. Ó lá onde eu tô pulverizando, tá lá embaixo. Os pezinhos de replanta saindo, tá filé, saindo filé os pezinhos de replanta. Então aqui no começo da carreira, como é que vai funcionar essa pulverização cruzada?
Vou entrar pulverizando nessa carreira normal, como você sempre pulveriza aí. Vai regular seus bicos, sua pressão, sua velocidade e vai entrar. Chega lá no final dessa carreira, você vai manobrar o trator, igual você viu manobrando aí atrás aí no vídeo. E você vai voltar na carreira do lado aqui, ó. Nessa carreira do lado aqui. Em vez de você pular essa carreira e vir na terceira carreira aqui, que é o famoso pula carreira, sim, uma sim, outra não. Você não vai fazer isso. Você vai entrar lá na primeira carreira. Entrou aqui na primeira carreira. Lá no final dessa carreira, quando acabar a carreira, você vai manobrar seu trator e voltar na segunda carreira. Certo? Chegou aqui no final dessa carreira, você vai vir aqui no arrastão aqui. Você vai manobrar seu trator de novo e entrar aqui na terceira carreira. Do lado dessa que você desceu, aí você sobe aqui. Chega lá, você manobra lá no final de novo e desce do lado dessa daqui. Não vai saltar a carreira, viu, galera? Chega aqui, você manobra de novo e sobe do lado dessa carreira aqui. E assim sucessivamente, até você fechar a sua roça, até você fechar a sua lavoura, até você pulverizar tudo. Mas por que, Lucas? Isso vai influenciar o quê? Só vai me atrasar, que eu tenho que ficar manobrando trator e tal. Sim, galera. Em um certo lado, atrasa. Beleza? Um certo ponto atrasa, mas por outro lado, você vai ter uma eficiência enorme aí na sua pulverização. Por quê? Lembra que eu mostrei aí atrás no vídeo aí que um lado do fruto tava mais, tinha mais calda do que o outro lado do fruto? Por quê? Vou te explicar o porquê agora. Suponhamos que eu subi pulverizando nesta carreira aqui. Então eu vou tacar a calda nessa carreira, nessa linha e nessa linha. Quando eu subo pulverizando aqui, deixa eu achar um pezinho de mamão com fruto aqui, aqui. Quando eu subo pulverizando aqui, onde a turbina entra pulverizando aqui, esse lado aqui, ela consegue acertar a calda em toda a fruta. Aqui na frente do fruto aqui, ela consegue acertar em tudo. Só que na hora que ela sai para ir para o outro pé, que é esse lado aqui, a calda já não cai o mesmo tanto que é lá. Às vezes nem acerta aqui nessa frente do fruto. Entendeu? Aí eu saio desse pé, venho para esse outro pé aqui, vai acontecer a mesma coisa. Aqui eu vou pulverizar esse lado todo, a frente. Só que esse lado aqui, onde ela sai, já quase não acerta produto. Né? Praticamente não acerta nada. E assim vai acontecer na carreira do outro lado. Eu vou entrar pulverizando aqui. Eu tô indo para lá. Lembra que eu tô indo para lá? Então na hora que passa pulverizando aqui, esse lado é todo acertado calda. Na frente aqui também acerta calda em tudo. Só que aqui quase não cai calda. E aí o que que acontece? Aí a sua pinta preta vai acumular toda nessa parte aqui. Certo? Mas aí, galera, na hora que eu chegar lá no final da carreira, lá no finalzinho dessa carreira, eu vou manobrar o meu trator e vou voltar nesta carreira aqui. Nessa carreira do lado. Então lembra que quando eu fui daqui para lá, todo esse lado dessa fruta, o lado de lá, foi pulverizado. Só essa parte de cá que acabou não caindo calda. Só que eu voltando de lá para cá, esse lado que não cai, que caiu pouca calda, vai ser a parte que a turbina vai estar entrando. Então ela vai pulverizar bastante aqui, esse lado. Aqui vai pulverizar. E aqui vai cair pouca calda. Só que não tem nada a ver, porque quando eu fui daqui para lá, esse lado aqui já foi pulverizado. Então por isso da pulverização cruzada. Deixa eu tirar esse mamão carpelóide aqui, que tá estragando o vídeo, né? E aí, então, por isso da pulverização cruzada, você consegue acertar todo o fruto, toda a planta, com igualdade, com a mesma precisão. Se você fazer aquela pulverização que você solta a carreira, por exemplo, eu subo nessa carreira, aí para mim não manobrar lá, eu salto essa carreira e volto nessa carreira aqui. Não dá cruzamento em todas as carreiras, só dá cruzamento em uma carreira. Porque nenhuma carreira do lado vai dar sequenciamento. O que que é? Que eu vou subir nessa carreira e desço na de lá. Na hora que eu subo aqui de novo, o mesmo lado que eu subi pulverizando aqui vai ser o lado que eu subi pulverizando aqui. Então o lado de cá da planta, esse lado de cá vai ficar sem calda. Esse lado aqui vai ficar sem calda. Mas o lado de cá foi o que eu desci, né? Então o lado de cá vai dar cruzamento. Só que o lado de cá não dá. Então só uma carreira fica dando cruzamento e a outra não dá cruzamento.
E aí é a hora que dá incidência de pinta preta na roça, ataca a pinta preta. E aí a galera endoida que o produto não tá dando certo, que a pulverização tá errada. E realmente, às vezes, não é o produto que não tá fazendo efeito, nem a pulverização que tá errada. Você só tá fazendo do jeito errado. Entendeu, galera? Eu não quero dizer que se você fazer isso, você vai acabar com a pinta preta de sua roça, você vai nunca mais vai precisar fazer cacho, né? Não, mas eu garanto pra você, se você fazer dessa maneira, essa pulverização, você vai reduzir aquela atividade de fazer cacho, que é colocar um aplicador de cada lado na turbina, né? E ir lavando o fruto. Eu garanto que de 50 a 80% você diminui isso aí, né? Então, essa é que é a famosa pulverização cruzada, por isso que a gente faz só com pinta preta. Não só com pinta preta, não. Faço mais com pinta preta, por causa do fruto. Quando é na folha, já na folha não tem muito esse segredo, né? Então você faz um assim, um anão, na folha é mais fácil de controlar a doença, é mais fácil de controlar inseto. Então não tem tanta necessidade quanto de fazer pulverização cruzada, quanto fazer para pinta preta por causa do fruto, né? Então, Lucas, então eu não, se eu for controlar um acre, eu não preciso pulverizar cruzado? Se você quiser, não precisa não. Agora, se tiver bem infestado e você quiser fazer a pulverização cruzada, aí também vai ser válido, que vai controlar também melhor o seu ácaro, enfim. Então a pulverização cruzada é válida tanto para você fazer a pinta preta para acertar o fruto, quanto na folha, certo? Mas como é uma pulverização que demora demais, tem que estar manobrando demais, então deixa ela só para fazer a pinta preta. Na hora que eu fazer um foliar, um acro, alguma coisa assim, você faz aquela pulverização normal, tá? Saltando uma carreira acima, não. Que você vai adiantar. E também vai servir para você fazer no seu café, na sua pimenta, na sua laranja, na sua maçã. Enfim, o que você tiver aí, essa pulverização cruzada encaixa em tudo. Beleza? E fica aí até no final do vídeo, que lá no final do vídeo eu vou te falar quando que você vai fazer essa pulverização cruzada. E vou deixar também uma dicasinha, que tem três tipos de pulverização cruzada. Tem essa pulverização cruzada que você tem que manobrar em todas as pontas de carreira, certo? Essa pulverização aí você vai falar, Lucas, mas essa pulverização aí vai demorar demais, é muito chata, eu tenho que estar apertando a embreagem do trator, vai desgastar o meu colar de embreagem e não sei o que. Calma, tem mais dois tipos de pulverização. Tem uma que, em vez de você manobrar em todas as pontas de carreira, você só vai manobrar em uma ponta. E tem outra que, se você não quiser manobrar em nenhuma ponta de carreira e ainda assim fazer a sua pulverização cruzada, você também vai conseguir. Então fica aí até no final do vídeo, que eu vou te dar essa dica lá no finalzinho, beleza? Então bora acelerar o Jeep e terminar a nossa pulverização. Mostrar como é que tá também a diferença do
mamão foi plantado primeiro e foi plantado depois. Bora lá. E aí galera, terminei agora, eu vou fazer o rodapé, tratorzão parado lá para nós começar o rodapé. E é o seguinte, quando que você deve começar a fazer a sua pulverização cruzada no seu mamão? Galera, você vai começar a fazer sua pulverização cruzada quando aparecer os primeiros frutos deste tamanho aqui. Aparecer os primeiros frutinhos aqui, que já a pinta preta já entra nesse desse tamanhozinho aqui. Você já pode começar a fazer a sua pulverização cruzada no seu mamão. Beleza? Os primeiros frutos aí. As flor. Então galera, apareceu esses frutinhos aí, mete o sarrafo. Já pode começar a pulverizar cruzado. Lembrando que não que eu não possa pulverizar cruzado antes disso, ou né? Porque a pulverização cruzada no mamão, como eu disse, é mais por conta de você conseguir acertar os dois lados da fruta da mesma maneira, com a mesma uniformidade. Mas se você quiser fazer a pulverização cruzada desde quando saiu do chão ali, quiser meter o sarro pulverizar cruzado, pode pulverizar, viu galera? Fica a critério de vocês. Eu só pulverizo cruzado quando tem fruto, quando aparece fruto na planta. E eu só faço pulverização cruzada para fungicida, pinta preta. Outra pulverização cruzada, eu faço a pulverização convencional, que é aquela de pular a carreira, né? Uma sim, uma não. Há casos de infestação muito grande, de talvez ácaro ou alguma outra coisa, eu pulverizo cruzado, que também ajuda demais o controle na folha. Mas o mais é na fungicida para fazer o cacho, né? Acertar lá o fruto. Até porque, galera, você também pode fazer pulverização cruzada aí no seu café. Eu faço pulverização cruzada no café, para cochonilha, broca, enfim, na pimenta. Enfim, tem culturas, ela ajuda demais. Você vai conseguir controlar melhor as suas infestações na pulverização cruzada, tá? Então, galera, como eu tinha dito, que eu ia deixar também aqui no final do vídeo, ensinar dois outros tipos de pulverização, que são três tipos de pulverização, você consegue fazer cruzada. Tem aquele convencional que você manobra em todas as pontas, tem um que você escolhe um lado só para você manobrar e não manobra o outro lado, e tem um que dá para você fazer sem manobra nenhuma, tá? Só entrando e saindo da carreira, e aí vai dar cruzamento de carreira. Mas para o vídeo não ficar muito grande, vou deixar isso para um outro vídeo. Vocês deixem nos comentários se vocês querem um vídeo assim, falando só sobre pulverização cruzada, como que é feito, os tipos de pulverização cruzada. Deixem nos comentários se vocês querem, que eu vou trazer um vídeo só falando disso. Eu não vou falar agora, porque senão o vídeo vai ficar muito comprido. O vídeo já tá longo demais, eu não gosto de trazer vídeo muito longo aqui no canal. E esse vídeo já ficou grande demais. Então deixa aí nos comentários se vocês querem um vídeo só sobre pulverização cruzada, os tipos de pulverização cruzada que tem, como é feito e tal, tal. Beleza? Então, bora lá terminar fazer o rodapé para nós bater água na turbina e fechar a pulverização, que depois eu tenho outra pulverização ainda para fazer. E é isso aí galera, já acabei lá, que vocês viram que eu acabei de bater água na máquina aí, terminando nossa pulverização. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero ter ajudado a vocês aí. Então, não esquece aí de deixar aquele like, deixar o seu joinha aí, beleza? Se inscrever aí no canal e ativar o sininho das notificações. E me segue também lá no meu Instagram, beleza? Vai aparecer aí embaixo pra vocês. Segue nós lá, aquele abraço e até o próximo vídeo. Valeu galera!